Fala pessoal, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. No vídeo de hoje nós vamos ver um assunto muito importante, né? A galera tem muita dúvida a respeito disso, que realmente aqui nós não estamos utilizando um fuso padrão, né? Para CNC nós estamos utilizando uma barra roscada de 1/4 de diâmetro, né? E a questão é saber, Marlon, quantos steps por milímetro eu tenho neste fuso com tal motor para me inserir lá no GRBL, que é o que a gente vai configurar aí no próximo vídeo, tá bom, moçada? Isso é importante porque informa para o software quantos pulsos ele tem que mandar para o motor para que o seu sistema se desloque 1 milímetro. Ora, sabendo a quantidade de passos necessários para se deslocar 1 milímetro, ele consegue fazer 1 metro, 50 centímetros, 0,5 milímetro, 1/10 milímetro. E tem um jeito muito fácil de calcular o step por milímetro de qualquer fuso, tá, galera? Como esse daqui tem um diâmetro de 1/4, nós já sabemos que ele é feito em polegada, tá bom? Não em milímetros. Essa é a fórmula, que é a mesma fórmula que eu ensinei anteriormente para calcular os steps por milímetro. Eu tenho um vídeo que ensina para calcular de fuso e tudo mais. E é o mesmo, isso aqui também é um fusinho, né? Só que não é preparado para CNCs. Mas funciona muito bem conforme eu havia falado. Então nós temos que os steps por milímetro, step para quem não sabe é passo, né? Nós temos que nossos steps por milímetros vai ser igual a configuração de micropassos multiplicado pelos passos por volta do motor dividido pelo passo do fuso. A configuração de micropassos é aquela que você escolhe lá no nosso, na nossa CNC Shield, nosso driver A4988 ou no DRV8825. Tem lá então as opções de full step, aí depois vem 1/4, 1/8 e assim por diante, 1/16, né? E no caso do no outro driver, até 1/32, né? Se você escolheu 1/4, e foi o nosso caso, que nós escolhemos 1/4, aqui na configuração de micropassos você vai inserir o valor 4, tá bom? Se foi 1/8, coloca 8 aqui. Se for 1/16, coloca 16 aqui. Passos por volta do motor é especificado na plaquinha do motor ou no datasheet. E no caso do meu motor, é 200 passos por volta, que eu mostrei ele no vídeo passado. Então ele vou colocar o valor de 200 aqui. Tem motor de 36, 34, 200, 300, enfim. Agora, o passo do fuso é o valor que nós precisamos, que nós não temos. Olha só, o que seria o passo do fuso? É a distância entre dois fios do nosso fuso. Olha só um exemplo aqui que eu desenhei rapidão. Então eu tenho que saber a distância desse cara aqui, ó. E isso provavelmente vai dar um valor muito pequeno, 1 milímetro e alguma coisa. Agora, vocês concordam que se eu pegar o paquímetro e for medir aqui um logo de cara, tem chance de eu pegar um valor meio errado, não é? Bom, então o que a gente faz? Como eu sei que esse fuso foi construído em polegada, eu sei que se eu pegar um valor em polegada no meu paquímetro e colocar, eu vou ter que um fio vai estar posicionado num dos lados do meu paquímetro, uma das pontas, e eu vou ter a coincidência de o outro fio ficar bem em cima, pois a distância é em polegada. E se eu pego o valor de 25,4 milímetros, com certeza um fuso vai bater aqui, um fio do fuso, e outro fio do fuso vai bater aqui. Aí a gente conta quantos fusos tem no meio. Por exemplo, eu vou colocar aqui, ó, 25,4, né, no seu paquímetro. Olha só, se você perceber, deu exato aqui em cima de um fio e aqui também em cima de um fio. Agora vamos contar os fios que tem daqui até essa ponta, contando também os fios que estão em cima das pontas do paquímetro. Nós temos então 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 fios. Agora nós precisamos saber a distância entre eles em milímetro. Ora, a distância de 20 fios é de 25,4 milímetros. Então é só pegar e dividir 25,4 por 20. Então fica que o passo do fuso vai ser igual a 25,4 milímetros dividido por 20 fios. Isso vai ser igual a 1,27 milímetros. Ou seja, de um fio para outro fio, o passo do fuso aqui embaixo, a distância é de 1,27 milímetros para cada. Sabendo desse valor, nós podemos inseri-lo aqui na fórmula, então. Então, meus steps por milímetro vai ser igual a 4, que é a configuração do micropasso, né? 1/4, multiplicado por 200 e dividido por 1,27. 4 vezes 200 dá 800. Dividido por 1,27, a resposta vai ser 629,92. Vão dar mais casas aqui, mas você usa duas, tá ótimo, galera. Eu testei na impressora 3D ficou ótimo, excelente. Esse valor aqui já está todo testado, tá bom, moçada? Se você inserir esse valor lá no GRBL, ele sabe que ele tem que enviar 629,92 pulsos para o motor para que o seu sistema, sua base, o seu XXYZ, se desloque 1 milímetro. E daí ele faz o resto das contas, se você, por exemplo, mandar ele percorrer 10 centímetros.
Então, galera, você pode perceber que os steps por minuto não dependem somente do fuso. Claro que depende do fuso, pois ele é um componente que influencia no movimento. Outro componente que influencia no movimento, o motor, né? E já que o motor está ligado diretamente ao fuso, nós não precisamos inserir mais nenhuma variável. Agora, se fosse um sistema motor, polia e correia, a correia seria um influenciador, o motor também, e a polia, o tamanho da polia influenciaria, pois ele não vai estar ligado direto ao motor, né? A correia passa pela polia. Então você tem que levar em conta isso. Mas para a nossa CNC 2.1, é esse sistema para a barra de rosca de 1 quarto, beleza? Espero que tenham gostado. Se gostou, clique em gostei, compartilhe esse vídeo e até o próximo vídeo com mais um projeto super louco.